Um Minuto de Europa. Uma parceria da Rádio Sines com o Centro de Informação Europe Direct, Alentejo Central e Litoral, com Sofia Lampreia. Bem-vinda, Sofia. Olá, Vicência. Luciana Alentejo Central e Litoral, saúde aos ouvintes da Rádio Sines. Vamos então hoje saber mais sobre o site What Europe Does For Me. Sim, neste caso dedicados ao que a UE faz na minha vida. Dentro dos diversos contextos nos quais se insere a vida de um cidadão europeu, as viagens, o emprego, a segurança, os direitos, o dinheiro, o futuro. Selecionamos hoje um tema que diz respeito a novos empregos e ao planeta, a agricultura biológica. Na União Europeia, mais de 270 mil agricultores decidiram optar pela agricultura biológica devido à procura crescente. A agricultura biológica tem, por conseguinte, aumentado de forma considerável em toda a UE. Entre 2013 e 2015, o número de explorações biológicas aumentou cerca de 50% e a superfície agrícola total dedicada a este tipo de agricultura mais do que duplicou. A agricultura biológica exclui a utilização de qualquer organismo geneticamente modificado, assegura o bem-estar dos animais, respeita a biodiversidade e recorre a métodos de produção mais naturais, não utilizando adubos nem pesticidas químicos. A Europa apoia a escolha de consumir produtos biológicos através, por exemplo, do logotipo europeu, garantia de que todos os intervenientes na cadeia biológica cumpriram integralmente o exigente caderno de encargos estabelecido pela União Europeia. Além disso, cada agricultor biológico recebe da União Europeia auxílios anuais por hectare para manter culturas biológicas ou apoiar a conversão para esse tipo de agricultura, bem como pagamentos verdes que permeiam as suas boas práticas ambientais. Por último, a União Europeia fornece apoio financeiro à investigação e inovação no domínio da agricultura biológica. Obrigada, Sofia, e marcamos encontro para a semana. Em nome da Sociedade Alentejo Central e Litoral, obrigada, Rádio Sines. Terminamos assim o nosso Minuto Europa e no próximo programa continuaremos a navegar pelo site What Europe Does For Me. Um Minuto de Europa. Uma parceria da Rádio Sines com o Centro de Informação Europe Direct, Alentejo Central e Litoral, com Sofia Lampreia.